Aí pessoal, mais uma aula de caça do leopardo. aqui, ele está agachadinho aí. Veja que o, o impala lá, que é o que ele está caçando, está meio desconfiado. Deve estar farejando que tem um predador por perto, mas não está vendo. É, pelo visto parece que é uma gazela. É uma gazela. A gazelinha ali está, está desconfiada. Só que ele tá aqui. Olha o leopardo como tá sem vergonha aqui. Abaixado, aproveitou o, o morrinho ali de terra para se esconder. Está só esperando a brecha. Só que, cara, o leopardo é muito esperto. Ele é o rei da. Da furtividade. Olha isso aí. Vai ali, ó, de fininho, vai se rastejando, rastejando. E desconfiado, veja que. A gazelinha ali está desconfiada. Ele chegando mais perto, vai chegando mais perto. Opa! Olha como ele é esperto, como é ligeiro. Ele já ficou atrás ali da árvore de uma forma que. A gazela está bem próxima a ele, mas não consegue ver porque a árvore está no meio. E tá ali, ó. E ela tá escutando. Deve ter aquele barulhinho de mato. De mato, sabe? Mato seco. E o bicho andando e. Cara, ela não consegue ver. E quando. <laughs> Vê, vai ser tarde demais, né? Vamos lá. Olha o bichão, só esperando. Olha que coisa linda. Completamente estático. Ela abaixou a cabeça. Abaixou a cabeça e ela tacou. Tacou. Pegou. Já era, cara. Já era. Leopardo é. Felino incrível. Felino incrível. Pena que nesse mato alto aí só vai dar pra ver a ah, bichinha se esperninha. Não vai dar pra ver. Ele finalizando, né? Mas mais uma caçada excelente, uma aula de caça do mestre Leopardo.